ele com roupa linda. Nossa! Bom dia, galera! Bem-vindos ao nosso parque, viu? Espero que vocês se divirtam aqui com a gente. Um beijo especial para vocês que vão brincar com a gente, vão torcer com a gente. Valeu, viu? Obrigadão! Hoje nós vamos começar o nosso dia falando do significado da palavra dignidade. Dignidade é o nosso bem mais valioso. Quando perdemos a dignidade, ficamos sem nada. Somos insignificantes. Muita gente, mas muita gente mesmo, quando pensa em diferença entre uma pessoa e outra, vai logo para a conta bancária. Esse tipo de gente é ridícula, para não dizer burra. Todos nós somos iguais. Isso quem disse foi Deus. Portanto, é a única verdade. Ninguém é melhor o suficiente para nos considerar inferiores. Ninguém é melhor o suficiente para nos dizer o quanto valemos. É preciso crer na nossa capacidade. É preciso ter orgulho de nós mesmos. Mas só existe uma força de se sentir orgulho quando podemos nos olhar no espelho e nos vermos como pessoas dignas. Bom dia. Bom dia, Brasil! Aqui só falta você. A festa já vai começar. Um arco-íris colorido. Tô te esperando pra brincar. Todo mundo se agita, balançando nesse pique total. Vamos pro mundo de magia e fantasia, fazer o nosso carnaval. Tô com saudade de você, de ver os sonhos se realizar. Como também com as Paquitas e as Gêmeas. Aqui entrando, Paquita e Gêmea dizendo bom dia! E a galera cantando! No Xuxa Park tem a alegria da Xuxa e brincadeiras. Tem gracinha curiosa, tem malhação. No Xuxa Park tem Xuxa Hits com Afonso. Tem swing com Beto Barbosa, Eliane, Grupo Apoteose, Ginga Pura, Latino, Amado Batista e Banda Brasil. Roseli cai na brincadeira e um clipe da Xuxa cheio de emoção pra você. Tá comigo, tá comigo. Lolinha pegou agora, no pedal. E pra sentir que o nosso programa hoje vai estar assim cheio, mas cheio de coisas boas, como vocês viram aí, né?
já começar apresentando a vocês o time azul e o time amarelo que vai participar hoje do nosso programa e também o grito de guerra deles, tá? Mas vamos começar aqui com o azul, com o Eduardo, que tá hiper animado, o Dudu. Ele disse assim, quando você entrou, eu nem acreditei. Não foi, Dudu? Você falou. Não. Por que não? Quando eu entrei, ficou com ela, não? É bonito demais. E ele ficava assim, olha lá tu na televisão, né, Dudu? É. Ah, maneiraço, malandro. Dudu, tu tem quantos anos? 12. 12. Você é daqui do Rio, Dudu? Não, sou de Barra Mansa, a gente vem na caravana do Ricardo. Legal, Dudu, bem-vindo. Rafaela, você tem quantos anos? 10. E Adriano? 12. 12. Marcela? 11. 11. Diego? 10. E como é que é o grito de guerra de vocês? Calar! Ouvi dizer que o azul vai perder! Mas é mentira! É invenção! O azul é campeão! Muito bem! Legal, legal! Agora vamos conhecer o time amarelo. Hã? Nós temos coreografia. Ah, vocês têm coreografia? Ok. Vinícius tem quantos anos, Vinícius? 12. 12. Graziele? 11. 11. Júnior? 12. 12. Grande, né, Júnior? Já 12. Bianca? 10. Bia? É 10. Vocês têm coreografia? Quem fica com o microfone pra cantar e fazer a coreografia, então? Eu. Ok, eu seguro. Vamos lá, então. O grito de guerra do amarelo. 1, 2, 3 e vai! Aqui. Ah, tem que arrumar, desculpa. Ok, 1, 2, 3 e vai! O amarelo é um sucesso. Legal, legal. Quem inventou a coreografia? Quem inventou a coreografia? Todo mundo, muito bem, legal, legal. E olha, se vocês estão a fim de participar do nosso programa, é o seguinte, vocês podem se inscrever aqui na Avenida Lineu de Paula Machado, número 916, no Jardim Botânico, tá? Ou vocês podem mandar carta para as inscrições, ou então vocês podem telefonar para a gente todas as terças-feiras, das 11 às 17 horas, das 11 da manhã até as 5 horas da tarde. No telefone 530-7272, 021 na frente, você não mora no Rio, tá? 530-7272. Você pode participar das brincadeiras, da nossa plateia, no chucharrito, se você tiver afim, não nas brincadeiras, você pode escolher, tá legal? Na Malhachão, ok? 530-7272. Agora a gente vai fazer a brincadeira dublê de bailarina. E o dublê de bailarina a gente vai fazer com o Dudu, que também é nervoso, e também com o Vinícius. Vocês já sabem como é que é essa brincadeira? É, o nosso balé do Chaparque vai fazer uma coreografia, vocês vão ficar ali do lado olhando, prestem bem atenção, e quando parar a música, vocês vão substituir, vão ficar no lugar de uma das bailarinas. É, vocês é que escolhem, você pode escolher, eu quero ficar ali. E quem fizer melhor a coreografia, 10 pontos já. Lembrando a vocês de cada que cada brincadeira vale 10 pontos. Sendo que no final tem uma brincadeira que pode valer 25 pontos ou 50 pontos. Pra cá, Vinícius. Vem cá, vem Du. Vem Du. Então, balé de Xuxa Park agora com vocês. Prestando atenção, hein? Vamos lá. Vai lá, Vinícius, vai lá. Vem pra
na cara, Eugênio. Não... Preparar? Peraí. Calma, Azul, calma. Cara, ele tá duro, ele tá nervoso. Ok, vamos lá. Falei no Xuxa Park. Então, quer dizer, mais ou menos? Então, quantas cabeças tem aqui? Nove cabeças. Nove cabeças, galera? E quantos dentes, você sabe? Não sabe. Então, vamos contar quantos dentes tem aqui em cada alho. Vamos nessa? Vamos lá, galera. Eu gostei tanto de contar quantos carotes tinha no mamão, meu amigo, que... Nossa! Vamos fazer o seguinte, você vai me ajudar? Então vamos lá, hein? Vamos lá. Vamos ver se vai dar par ou se vai dar ímpar. Vamos lá. Um, dois, três... Dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, quarenta, quarenta e um. Gente, sabia que o alho faz super bem pra saúde? É sério. 87, 88, 89, 90, 91, 92, galera. E aí, do alho, 92 é o quê? Par ou ímpar? Par. É par, galera. O par ganhou. Par, par, par. Ponto para os azuis. Mais 10 pontos para os azuis. Então nós temos 20 pontos para os azuis, nada para os amarelos até agora. E você tá afim de aprender, de ficar por dentro de tudo, tá chegando o espaço, o momento para você. Isso, lápis, papel ou sua agenda na mão. Porque tá pintando agora na sua telinha, agendinha. Ubatuba, São Paulo. Ela tá fazendo aniversário hoje, pediu pra que eu mandasse um beijinho. Então um beijo, tá, Lauridana? E agora a gente vai fazer uma brincadeira que não é fácil não. As pessoas olhando em casa podem até achar que isso é fácil. O que você faz na sua casa pra ver se é fácil? Não é não. É o seguinte, uma pessoa, portão, pode ser o pai, pode ser um tio, portão, tem que colocar o ovo aqui no braço, ó. E alguém vem, tem que empurrar o braço aqui até estourar o ovo aqui. Aí alguém vai ficar contando quanto tempo, tá? Quanto tempo. Se naquele tempo conseguir estourar mais ovos, quebrar mais ovos aqui, vai ser um vencedor e vai levar 10 pontos aqui no nosso programa. Aí em casa leva um beijo na mãe, certo? Então vem cá, Marcela e Bibi, fica desse lado aqui que eu vou apresentar o Fábio a vocês. Olha, ele vai proteger hoje. Vai proteger o ovo da produção hoje.
Fábio, você já fez algum tipo de brincadeira igual a essa? Não. E não é fácil, né, Fábio? Porque, olha, eles vão poder usar as duas mãos empurrando o seu braço. Agora, tem que quebrar o ovo no braço do Fábio. Não vale caindo no chão. Tem que quebrar aqui, certo? Então vamos começar com a Marcela. Marcela, esse é o Fábio, tá, Marcela? Esse é o ovo da produção. Quer colocar, Fábio? Coloca você, como você quiser. E eu vou dar o tempo, hein? Deixa ele colocar o ovo. Assim que ele coloca o ovo, a gente vai. Tempo, Marcela. Opa, vamos pro outro. Se esse já quebrou, vamos pro outro, mas isso não vale. Tem que quebrar no braço. Aí, Marcela, usa as duas mãos, Marcela. Vai, Marcela. Ui, ui, ui. Vai, Marcela. Pode proteger legal o ovo da produção. Vambora, vambora, Marcelinha. Vai, Marcela, vai, Marcela, vai. Vai, Marcela, vai, Marcela. Ok, não conseguiu, Celinha. Agora vamos para a Bianca. Nada, hein? Nada. Consegui estourar um, já foi. Atenção, Bianca. Vai. Vai, Bianca, vai, Bianca. E o Fábio tá ali, protegendo o ovo na boa. Vamos ver. Vamos ver. E olha aí, ela tá ficando vermelhinha, tá ficando roxa de tanto empurrar. E o Fábio tá protegendo o ovo da produção na boa. Vamos, Bibi, vamos, Bibi. O povo quer gritar 10 pontos para os amarelos, já que os azuis estão ganhando. Ah! Foi difícil? Difícil, tá ficando forte. Ok, obrigada, tá, Fábio? Então não temos agora, não marcaram pontos, mas os azuis continuam com 20 pontos e os amarelos nada. E a brincadeira agora, qual é a cor? É como se fosse um jogo da memória, entende como é que é? Temos aqui o Adriano e o Júnior. A brincadeira vocês já sabem como é que é? Então vamos explicar pro pessoal de casa. Vem pra cá, Júnior, vem pra cá, Adriano. Fiquem aqui. É o seguinte, aqui eu vou rodar, ó, gente, vão ter cores aqui em cima. Quando eu falar tempo, aí o Adriano vai pegar, vai, depois que ele olhar bem, ver qual é a cor, eu vou rodar, rodar, e ele vai botar, colocar a cor, pintar aqui, achando que tem aqui. Pá, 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 trocou, tá, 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 rapidinho. E depois a gente vai conferir quantos, quem fizer mais, quem acertar mais, 10 pontos. Fácil, tipo jogo da memória, ok? Vou começar com os amarelos. Júnior fica aqui paradinho. E atenção, só quando eu... Primeiro eu vou rodar. Mais uma vez pra você. Fica olhando, Júnior. Tempo, Júnior. Vai, Júnior. Ai, Júnior. Vai rapidinho, Júnior. Parou, parou, parou. Vem pra cá, Júnior. Vou contar agora já, é nesse aqui, hein? Não. Sim. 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 Então nós temos, ele acertou 4. Legal, ele acertou 4. Vamos ver se o Adriano... O Adriano é difícil, hein, Adriano? Fica aqui no meio, Adri. Fica aí pra olhar. Atenção, concentração para o Adriano. Espera aí, Adri. Tempo, Dri. Ok, ok, não e não, 2 então, 4 pontos para os amarelos, 20 para os azuis, 10 para os amarelos, legal, os amarelos já estão reagindo, hein, já estão reagindo, merecem um grito de guerra aí, para animar, vamos lá! Ei, ei, ei.
perguntando na rua como que a gente faz pra participar do teu programa. Paga? De jeito nenhum. É difícil? É difícil. Mas você pode participar do nosso programa. Você pode se inscrevendo aqui na nossa produção, vindo aqui todas as terças-feiras, das 11 até as 17 horas, das 11 da manhã até as 5 horas da tarde, Avenida Lineu de Paula Machado, número 916, aqui no Jardim Botânico, 916, aqui no Jardim Botânico, ok? Ou então por telefone, você liga para 021-530-7272, se você não mora no Rio. Se você mora no Rio, só 530-7272, ok? Todas as terças-feiras, dia de inscrições. E agora nós vamos para uma hiper curiosa, gente. Ela é demais curiosa. Aliás, se você tem alguma curiosidade, tem alguma pergunta que ficou assim no ar e você não sabe o que vai acontecer, não sabe quem pode te responder, manda pra gente, escreva pra gente, escreva esse endereço que eu falei e coloca assim, ó, gracinha. Curiosa, ou gracinha curiosa para esse endereço, ok? Que ela vai fazer mais o impossível para responder para vocês. Afinal de contas, ela sabe de tudo. Acredite, se você quiser. Mais luz aqui em cima, né? Ah! Oi, gente, sou eu, Gracinha, de pessoa pra vocês. Olha, eu continuo dando asas à minha curiosidade, viu? Muita gente acha que ser curioso é ser fofoqueiro. Não tem nada a ver, não tem nada a ver. Vou dizer só uma coisa pra vocês. Eu sou curiosa. Curiosa pra caramba, tá legal? Ok. Sou um pouquinho fofoqueira. Ah, gente, poxa, você tem que pensar bastante antes de me contar um segredo, né? Fica uma vontade, uma excitação pra passar o segredo adiante, entende? Eu gosto de passar as coisas adiante. Então, por exemplo, vocês já pensaram na tal da matemática? É, como se fosse uma música. Por exemplo, na música não tinha assim, ó, dó, ré, mi, fá, sol, lá, si. Olha, que a gente, quando a gente mistura tudo isso, faz coisas lindas. Como isso assim, ó. Pois é, não? Pois é. Ou então, isso assim, olha, vai. Instrumento moderno. Ou então, gente, música popular. Bem sucesso. Cuidado pra não cair. Cuidado! Da bicicleta. Cuidado pra não esquecer. Não esquecer. O guarda-chuva. Cuidado pra não cair. Olha, aí se você põe isso tudo assim na matemática, sabe o que acontece? Já vai dar samba isso, olha só. Porque você tem 0, tem 1, tem 2, tem 3, tem 4, tem 5, tem 6, tem 7, tem 8, tem 9. Quando junta tudo isso, olha, pode ir até o infinito. Até com a tabuada, gente. Dá pra tirar, olha, o maior sonzinho, na boa. Vocês querem ver, ó? Vamos lá. 2 vezes 1. São dois. 2 vezes 13, 14,
2 vezes 8. Medi 16. 2 vezes 9, 18. O microfone caiu, meu? O que aconteceu? Ninguém pegou meu samba. Vocês pegaram meu samba? Então vai, 2 vezes 10, pra terminar, gente, pra terminar. O que que é? Aí, a galera respondendo. 20, 20. É o delírio quando chega no 20, né? Porque terminou a tabuada. Você já pensou? Você já pensou fazer isso, gente? Ah, não dá pra entender, gente. Não dá pra entender. Olha, você tem que ser curioso, gente. Tem que tentar ser curioso nessa vida pra poder levar, sabe? Levar alguma coisa nessa vida, entendeu? Eu vou falar pra vocês, tem várias maneiras de vocês aprenderem coisas. Vai lendo. Se você não tiver a fim de ler um pouquinho mais do que você devia, você fica assim, na boa, todos os sábados eu vou estar aqui passando pra vocês tudo que eu aprendi, tudo que eu quero aprender, eu vou passar pra vocês, vou dividir na boa, assim, ó, de vibe, na boa com vocês, tá? Olha, gente, eu me vou, porque eu tenho mais coisa pra ler, tem um monte de livro lá embaixo, entende, que eu quero ler, mas eu deixo isso pra vocês, que o próximo sábado eu volto, tá? Na boa, me espera. Gracinha, curiosa, só pra vocês. Ai, gente, que vida boa, né? Vida, que vida boa. E agora, pra você que tá a fim de participar do Malhação, se ligue. Olha, todas as quintas-feiras, da 1 da tarde às 5 da tarde, você pode ligar, você pode vir aqui na nossa produção e aí você procura a Gaúcha Estela, ok? E ela vai colocar você na nossa Malhação e você vai fazer carolete com a gente. 1 da tarde às 5 da tarde, todas as quintas-feiras. Pelo telefone 530-7272 ou nesse endereço que vocês vão ver aqui, ó, que é Avenida Lineu de Paula Machado, 916, aqui no Jardim Botânico. Tá legal? Então agora vocês estão preparados pra Malhação? Vamos lá, respirando fundo e vamos nessa! Tudo inchadinho, dolorido, não. Qualquer idade, todo mundo pode fazer. Isso aí é pra deixar você com mais gás. Gostou da ideia? Com mais gás, com mais pique. Então, não tem idade, não tem hora pra você fazer nossa Malhação. Qualquer hora você pode fazer. Aliás, as pessoas estão fazendo em casa, estão aprendendo os passinhos, né? E estão repetindo em outras horas. Isso mesmo. Não tenha vergonha de fazer, não tenha vergonha de errar. O lance é você ficar fazendo aí. E se você tiver fim de fazer aqui com a gente, você vem aqui na Avenida Arineu de Paula Machado, aqui no Jardim Botânico, no Rio de Janeiro, tá legal? Agora, todas as quintas-feiras, das 2 às 5 da tarde, você procura a professora Estela Gaúcha, aí ela vai falar, ensaiar com você, assim, falando, vamos lá, gente, pra 2, 3, 4, e todo mundo vai fazer na boa aqui, tá? Ok? Eu repito, Avenida Lineu de Paula Machado, 916, Jardim Botânico, aqui no Rio. Bem, agora com a tia Xuxa, não é mais com a tia Estela, vocês vão aprender primeiro os passinhos que depois, juntando tudo, vai dar a nossa grande Malhação e no final uma surpresa pra vocês. Mas vamos lá, vamos aprender os passos. E pra começar, Marta. Marta vai fazer o bracinho. Vamos lá, Marta. Isso. Aí depois ela vai com a mão junto, olha, abriu a mão, aí, 1, 2, 3, muito bem, Marta. Agora vamos pra Elisa fazendo a galinha, vem, Elisa. Go, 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 go. Muito bem, agora vamos pra Cristina fazendo o rebolar. Gilmar fazendo o calcanhar. Vambora, Gilmar. Presta atenção nele. 2, 1.
três. Um, dois. Dois, três. Um, dois. Um, dois, três. Legal! Agora, a pedido do Raminho, de todo mundo aqui, né? Quer fazer o chamanete comigo? Quer fazer o chamanete comigo? Vamos lá. Como é que é mesmo? Chamanete tem que se fazer quatro, né? É quatro, né? Então vai. Um, dois, três, quatro. Aí desce aqui. Agora, vai no meio. Sabonete, vai. Um, dois, três, quatro. Vai, Raminho, agora. Sabonete, vai. Um, dois, três, quatro. Mais, vai, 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 vai. Sabonete, vai. Agora vamos pro Constantino. Olha o Constantino aí fazendo um dia. Isso, galera! Vamos nessa! Vambora! Pra começar, a gente vai ficar respirando fundo, assim, buscando as energias. Isso, soltando! E vamos lá! Vai, Mumu! Aí! E vamos sentir a música, deixa a música entrar no corpo. Isso!
trazer um tom aqui na nossa malhação, viu? Só de presente pra vocês. Ele que é bicampeão mundial, 93-94. Mas não é esse tipo de aeróbica que a gente faz aqui, não. É aeróbica pra competir, ok? Então vamos lá, sentando, gente, sentando no lugar pra poder curtir o nosso bicampeão. Vamos lá, Alessandro Paiva! Mentira!
que ele deu um patinho na lagoa. 22 é o quê, galera? É o quê? É o quê? É pá! Ponto para os amarelos! Dudu, não deu sorte dessa vez, Dudu. 10 pontos para o Vinícius, os amarelos. Então agora nós estamos empatados, 20 a 20. Pra desempatar agora, esse programa está bem empatadinho, tá indo assim, pom, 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 pom. Vê qual vai ser o ótimo. Que brincadeira agora é sinuca de lagartixa. Na brincadeira sinuca de lagartixa, deixa eu vir aqui. Gente do céu, eu já tô com uma torcida aqui. Olha que responsabilidade agora, sentiu, né? O Diego que tá aqui de azul, de lagartixa, e a Bia que tá de amarelinho aqui, de lagartixa amarela. Que é o seguinte, nós vamos colocar a Bia aqui dentro, né? Então vamos colocar o Diego também. Quando eu apitar, o Diego, que é o azulzinho, vai ter que levar as bolinhas azul pra lá, tem caça-bala. Se ele levar alguma amarela, ponto para a Bia, ok? Então, quanto mais bolinha lá na caçapa, da cor dele, melhor vai ser para ele. Agora, se ele levar a cor amarela, vai ser conta depois pros amarelinhos, tá? Quem quer começar? Quem quer começar? Quer começar, Bia? Então, vamos lá. Colocando a Bia aí. E só quando eu apitar, hein, Bia? Só pode ser com a cabeça. Pode ser. O lance é colocar a bolinha lá. Atenção! Vai, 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 vai. Só não pode ser com as mãos, que estão amarradas, os pezinhos também. Isso. Vai, vai, Bia, vai. Vambora, Bia, vambora. Ih, ela jogou um azulzinho, hein? Três amarelas e um azul. Três amarelas e um azul. Cuidado, ela tá jogando um azul. Olha aí, vambora. Olha o tempo, olha o tempo. Quatro amarelas e uma azul lá dentro. Vamos lá, Bia, vamos lá. Os amarelos estão no maior torcida aqui. Porque esse valeu, ok? Esse tá valendo o desempate. Ok, Bia, pode sair, Bia. Empurrando as bolinhas ali, Catu. Empurrando as bolinhas de lá pra cá. Quatro amarelas e uma azul lá dentro, hein? Vamos lá, Diegão. Só quando eu apitar, hein? Só quando eu apitar. Reparando vocês que ele tá com o braço e com o pé amarrado. Atenção. Vamos lá, vamos lá. Ih, gente, quatro. Três amarelas e uma azul entrou. Três azuis, quatro azuis agora. Mas ele colocou três amarelas lá dentro. Sim, somando com as outras que já estavam. Quatro azuis agora. Sim, mas são quatro azuis que ele colocou, contando com aquele, com a menina, são cinco. Cinco azuis que ele colocou, com uma que tá lá dentro, seis a mais. Então já são seis azuis lá dentro. Parou. 6 a 6? Não brinca, não, que eu acho que tem uma amarela a mais. Eu acho que tem sete amarelas aí dentro. Não falando? Ó, Sérgio. Eu falei, são sete amarelinhas, olha aí, ó. Duas, três, cinco, seis, sete amarelinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis azuis. Ponto para os amarelos! Vem aqui, os azuis também vêm aqui, mas amarelos, olha, vem cá, amarelão! Amarelo é o campeão, como é que era o negócio? Olha, parabéns. Não desanime que da próxima vez vocês podem participar de novo e ganhar. E ganhar na boa. Dudu, você vai voltar no programa, né, Dudu? Ok, legal, olha. Boa sorte pra vocês. E vocês que já ganharam, vão saber o que vocês ganharam agora. Ai, cara. A roleta e depois a inscrição vai ganhar também. Mas quanto é? Qual é o preço? O preço é 20 vezes o valor daquilo ali. 500 reais! Agora eu vou pedir...
vai. E lembrando que o Papatudo vai botar 20 vezes o percentual que tá aqui, olha. Então a instituição vai ganhar 20 vezes isso que vai cair pelo Papatudo. Mas vocês vão ter que dar, talvez, 20%, 20%. Vocês vão dar 20% de vocês para essa instituição aqui, ó. Creche Comunitária Jardim Pedra Azul, que fica aqui na estrada da Capoeira Grande 15, em Pedra de Guaratiba, onde eu tenho a minha fundação, viu? E o responsável é o padre José Milchiori. Tem esse trabalho todos os dias, mas o Papatudo tá fazendo a parte dele. Eu quase quebrei o negócio aqui. O Papatudo tá fazendo a parte dele, isso que importa. Valeu, hein, Arthur? Um beijo. Vocês do time amarelo, dando 20%, ganharam bonito hoje, ajudaram bonito. A creche comunitária Jardim Pedra Azul. É o quê? Legal. Então agora, antes da gente terminar esse bloco, eu gostaria que vocês de novo fizessem o grito de guerra de vocês. Depois vocês vão fazer o nosso grito de guerra, ok? E lembrando a vocês que também pode participar do nosso programa, tá? Ok? Só ligar pra gente. 530-7272, todas as terças-feiras. 530-7272. Como é que é o grito? Mas a coreografia, eu quero a coreografia. Sai daí, Elvio. A coreografia. E vai, como é que é? 1, 2, 3, vai! Isso, amarelo é o sucesso. Isso, amarelo é o sucesso. Isso, amarelo é o sucesso. Ah! Isso, galera! Eoé, eoé, cantei bem, passe na lalalê. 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 Ai, gente, eu aguento mais, gente. Eu não aguento mais tanto sofrimento nessa música, né? É muito ai, ai. Olha, gente, a vida é muito bela, o sol tá lá fora. Eu tô aqui dentro, tudo bem. Não tem pipoca aqui, mas vai pintar, tem sanduíche, tem tudo aqui, né, gente? O corpo fica molinho, né? Fica com uma vontade, assim, de ficar relaxadinho, de fechar os olhinhos. Faz o seguinte, fecha os olhos comigo agora, nesse instante, fechou? Fechou? Tá sentindo como tem muita cor aí no pedaço? Legal, né? Legal, tá sentindo, né? Não vale abrir agora não, gente. Não vale, gente. Só quando eu mandar, vai. Vai comigo, vai. Aí, vai. Pensa em cores, bastante cores. Um arco-íris, um lago. Como é que é o lago? Aquele papo de psicóloga. Você tá andando a pé? O lago é profundo? Você mergulhou? Tá com bastante cor? É desenho animado? Ah, então tu tá sonhando com Disney. Tá sonhando com Disney? Então não precisa mais sonhar. Abre os olhos que eu vou dar pra vocês agora uma super dose de desenhos Disney. Ok? Então segura. Cadê minha flaque? Cadê meu povo? Não posso viver sem vocês. Dá pra viver sem vocês. Get directed, let's begin. Party on, party people, let me hear some noise. DC's in the house, jump, rejoice. There's a party over here, a party over there. Wave your hands in the air, shake it down. Agora, yeah. Meus pão! Three words, can you get me busy? Whoop, that is Hitman. Whoop, that is. Agora vamos passar energia pro pessoal de casa. Olha, gente, nós fizemos alguns clipes já no nosso programa, recebemos muitos telefonemas, muitas ligações, muitos telegramas, e um deles, uma das cartas que nós recebemos, ela veio de Santos, da Associação dos Pais de Filhos com Síndrome de Down, que se chama Up Down, e diz o seguinte: assistimos emocionados ao maravilhoso clipe vinculado em seu programa na TV.
E tenha certeza de que a sensibilidade com que o autor compôs e você interpretou a música atinge em cheio o coração das pessoas, com uma abordagem extremamente correta da questão das diferenças individuais. Temos certeza de que o grande sucesso que essa música sem dúvida terá nos auxiliará fortemente no nosso trabalho. Atenciosamente, Up Down. Legal, né? Olha, vou mandar um beijo a todos da Associação dos Pais e Filhos com Síndrome de Down, de Santos, Up Down. A todas as instituições, todas as casas pequenas, grandes, a todos vocês. Em especial aos pais que têm um baixinho especial em casa, não só com Síndrome de Down, porque essa música a gente não fez diretamente ou só para os baixinhos com Síndrome de Down, os adultos com Síndrome de Down. Sim, nós fizemos para as pessoas que dizem, nós, da sociedade, nossa sociedade diz que são diferentes, são anormais. E por isso eu gostaria de mandar um beijo mais que carinhoso, mais que especial para vocês que são muito especiais. Obrigadão, viu, pela carta, obrigadão pelos telegramas. E se vocês tiverem a fim de ver de novo esse clipe, nós vamos passar para vocês de novo, ok? Valeu, vamos lá, DT, rodando só para vocês o clipe. Carinho, de mais cuidados e atenção especial. E essas crianças, quando muito bem amadas, só Deus quem sabe qual o seu potencial. Seus pais conhecem o segredo do universo, da harmonia na diversificação. Amar alguém dito normal é muito fácil, longe da indiferença e discriminação. Me pergunto se a tua indiferença é natural. Me pergunto em que consiste ser normal. Me pergunto qual o referencial, porque todo mundo tem que ser igual. Como se o sol fosse escolher pra quem nascer. Comparações são vaidosas ou amargas. Tudo na vida tem uma razão de ser. Tem gente preconceituosa e arrogante, e eu me preocupo com seu modo de pensar. Como se Deus fosse algum ser inconsequente que faz pessoas diferentes só pra olhar. Me pergunto se a tua indiferença é natural. Me pergunto em que consiste ser normal. Me pergunto qual o referencial, porque todo mundo tem que ser igual. Muitas vezes eu existo. Me pergunto se a tua indiferença é natural. Me pergunto em que consiste ser normal. Me pergunto qual o referencial, porque todo mundo tem que ser igual. Yeah.
E nesse clima, vocês aí, ficam só na plateia, ficam só na plateia, porque eu já vou aproveitar e vou mandar um beijo para as pessoas de Barra Mansa que estão ali no nosso Volta Redonda, que tem a gente aqui do Rio, aqui pertinho de Maio. Tem uma senhora grávida ali que estava dançando o programa inteiro. A senhora está grávida de quantos meses? 6 meses, quase 7, fez assim com o dedinho, 6 e meio, então, né? Gostou do nosso programa? Ai, queria quando o microfone estivesse lá, pega o microfone, Catu, e leva lá pra mim, por favor. Posso lhe fazer uma pergunta? Eu vi a senhora dançando o programa todo, inclusive no Grito de Guerra. E a senhora já viu os outros programas que foi ao ar? A senhora já chegou a ver o programa inteiro ou a senhora viu só um pedacinho? Só um pedacinho. O que a senhora achou do que a senhora viu? Então o microfone tá indo aí. Eu acho que a Catu já chegou, ó. Aí. Gostei. O que a senhora gostou? Ah, eu gosto só da parte dos cantores. É a parte dos cantores de Xuxa Rita. Isso. Tá certo. Ok. Olha, então agora, antes de encerrar o nosso programa, eu gostaria de falar uma coisa que a gente começou falando sobre isso, que foi dignidade. Lembra que eu falei sobre dignidade? Eu acho que... Eu não acho. Pra você ser digno, digno de verdade, não existe coisa mais digna do que ter amigo, do que ser amigo. Amigos não se inventam. Aproximam-se, amam-se e criam-se as raízes. Bonito, né? Super beijo pra vocês que ficaram com a gente nesse sábado e fizeram realmente do nosso parque um super parque. No próximo sábado, a gente está de volta com essas modificações, com outras que... Esse parque foi feito para vocês. Valeu, viu? Até o próximo sábado. Just stop.
Tchau, meu balé. Tchau, baixinho. Tchau.